A Polícia Civil procura pelo homem que jogou um cachorro dentro de uma ONG nesta quinta-feira na Vila Mazei, em Itapetininga. Como podemos ver aí nas imagens, olha só, ele estaciona uma caminhonete em frente ao portão da instituição, aí de ré, como a gente consegue observar, tira a corda que amarrava o cachorro, demorou bastante tempo, inclusive, tá, para ele desamarrar o cachorro que tá aí na caminhonete, né, como a gente não consegue ver direito, porque o cachorro é preto, mas daqui a pouquinho, olha só, ele vai subir, vai desamarrar o cachorro e vai jogar ele para dentro da ONG. O detalhe, gente, é que mesmo com uma das patas machucadas, o animal vai ficar em pé ali no portão, tentando voltar para o dono. Olha só, ele vai estar desamarrando aí o cachorro, vai jogar, olha, jogou de qualquer jeito o animal para o outro lado. E a gente vai ver aí o cachorro tentando subir no portão e tentando voltar para o outro lado. Em seguida, olha só, voluntárias que estavam ali trabalhando, né, e monitorando as câmeras de segurança, chamaram o agressor para dentro da instituição e ligaram para a polícia. O homem disse para as mulheres que estava deixando o cachorro ali porque o animal estava comendo as galinhas dele. Olha que absurdo. Com medo da polícia, ele pula o portão e foge. De acordo com a Polícia Civil, ele pode ser autuado por maus tratos aos animais, né? Com pena aí de detenção de 3 meses a 1 ano e multa. O animal está agora em um abrigo temporário. Em meio a notebooks, smartphones e tantos aplicativos, uma escola de Itu decidiu estimular o contato por meio de cartas. Os alunos se comunicaram com crianças da Paraíba e depois dessa troca aí de correspondências, se conheceram com a ajuda da tecnologia. Olha só. Em meio a tanta tecnologia, dá para acreditar que num passado não tão distante, se corresponder era um ato quase que artesanal. E para a maioria das crianças de hoje em dia, desconhecido. Eu nunca tinha escrito uma carta e eu só falo pelo WhatsApp, por essas coisas aí, tecnologia. Você sabia o que era selo, por exemplo? Não. Pela primeira vez, alunos do 5º ano dessa escola particular em Itu, no interior de São Paulo, viveram a experiência de escrever e receber cartas. Não, é... primeira cartinha. Fred, é Fred. Não. Eu e a minha amiga estamos fazendo essa carta para nos conhecermos melhor. Nós vamos passar um tempo trocando ideias de como é a sua e a nossa vida. O envolvimento das crianças foi tão grande que assim que eles receberam a primeira carta, eles leram e correram para os lugares para começarem a fazer as respostas. As caprichosas cartinhas vieram de milhares de quilômetros de distância. Uma parceria foi firmada com uma escola de Campina Grande, na Paraíba, para que a troca de cultura fosse ainda maior. A gente fica com aquela sensação de ansiedade para receber ela, a gente escreve de volta, e não é que nem o WhatsApp que vai rapidinho, a gente fica com ansiedade. Eu recebi uma carta que estava escrito a roxo, eu não sabia o que era. Daí eu aprendi que significa um abraço gostoso, beijo. Além de conhecerem novas palavras, diferentes escritas, os idealizadores do projeto incentivaram os alunos a trocarem guias e imagens turísticas das cidades para que valesse a pena a espera por algo tão precioso. Eles são muito acostumados com um clique, né? Então eles têm aquele negócio de manda uma mensagem e ela volta muito rápido. E com a carta, não. Então eu acho que é um exercício, inclusive, dessa ansiedade que eles têm, de tudo muito imediato. A intenção dessa, que é a última etapa do projeto, é proporcionar com que a amizade antes restrita às cartas, agora se renda ao mundo moderno através de uma chamada instantânea de áudio e vídeo pela internet. Finalmente, remetente e destinatário, que se comunicavam só pelas cartas, tiveram a oportunidade de se conhecer. Nossa, eu tava, tipo, transbordando. Se eu fosse um vulcão, eu já ia ter explodido já. De ansiedade? É. Professora, então você vai contar pra mim como foi essa experiência aí na Paraíba? Foi uma riqueza de, principalmente, de cultura, né? A cultura do Sudeste com a cultura do Nordeste. Eu aprendi que aí vocês também têm um sotaque muito diferente daqui do Nordeste. O que você aprendeu? Eu achei bem legal trocar carta. Eu nunca tinha trocado carta, assim, pra outros estados, nem nada. E foi bem legal conhecer eles, porque eles são bem legais.
descobrir uma nova linguagem, uma nova cultura. Ao final, a experiência acabou proporcionando muito mais do que isso. Eu ouvi criança dizendo que tem um amigo para sempre, que é um amigo que ele não conhece pessoalmente, mas que é um amigo para sempre, que vai ser um amigo para sempre. Muito legal, né? A seguir, a PAI promove bazar de Natal para arrecadar fundos e melhorar a qualidade nos serviços. Os detalhes em instantes. Até já. Estamos de volta com a previsão do tempo. O sábado vai ser de muito sol e calor em grande parte da nossa região. À tarde, nuvens aparecem, o clima fica bem abafado e aí podem ocorrer aquelas pancadas de chuva. Em Sorocaba, a mínima prevista é de 19 graus e a máxima deve chegar aos 30. Vamos ver agora como ficam as temperaturas em outras cidades. Sorocaba da Serra registra mínima de 18 e máxima de 30 graus. Itapetininga tem mínima de 19 e máxima de 29. Em Jundiaí, as temperaturas ficam entre 18 e 29 graus. Tietê tem mínima de 20 e máxima de 31 graus. E o trenzinho do Papai Noel continua circulando pelo centro de Sorocaba. Por isso, a gente conversa de novo com o repórter Basílio Magno. Basílio, eu tô vendo que tem mais adulto do que criança por aí, não é não? É verdade, Jai. Olha, e cada adulto se sentindo criança. Eu mesmo tô me sentindo um meninão aqui. Vamos saber, Jaya, como que é... que faz para participar desse trenzinho? Converso agora com o presidente da Associação Comercial de Sorocaba, senhor José Alberto Sépio. É fácil participar do trenzinho? O que é que tem que fazer? Sim, é só vir até o centro da cidade, em frente à associação, e ficar na fila, porque está realmente uma grande satisfação poder estar aqui passeando com esse trenzinho, com toda essa alegria. Quanta gente que é o Natal! E vai até quando essa promoção? Nós temos hoje e amanhã acertado, e possivelmente para a próxima semana, mais um ou dois dias para esta alegria da cidade de Sorocaba. Quais os horários? Das 17 às 21 horas, as próximas, hoje e amanhã, das 9 da manhã às 13 horas da tarde. E semana que vem nós vamos anunciar quais serão os novos horários. Tá certo. Jaya, olha, as pessoas, mostra ali, Rodrigo, as pessoas ficam olhando o trenzinho, dando tchau, as pessoas num clima de muita felicidade aqui no centro de Sorocaba. Todo mundo querendo embarcar no trenzinho do Natal, no trenzinho da felicidade. Pessoal, Feliz Natal! É com você, Jaya! Tá certo, Basílio, muito obrigada, bom passeio aí pra você. Olha só, já que a gente viu aí Papai Noel, né? Final de ano é época de comprar presentes, né? E que tal ajudar alguém fazendo isso? Para arrecadar fundos e melhorar a qualidade nos serviços, a PAI de Sorocaba promove um bazar. Quem comprar por lá vai ajudar os mais de 300 assistidos da instituição. Os detalhes na reportagem de Basílio Magno e Rodrigo Santos. Roupas, calçados, joias, bijuterias, utensílios domésticos, tem até bolos e doces. Estamos em um bazar de Natal em prol da APAI de Sorocaba. O evento será realizado até este sábado, numa casa de shows no Alto da Boa Vista. Todos produtos novos, bastante coisa legal, desconto mais legal ainda. Em tempo de crise, tá aí uma boa opção para presentear quem você gosta pagando menos. Esta é a terceira edição do Bazar de Natal. No total são 25 expositores. Tem até produtos feitos à mão, como estes lindos artesanatos aqui. Os bonecos são feitos em barbante e tem os anjinhos tecidos também com a corda de sisal em crochê. É uma reciclagem do cone e do barbante. Nós trabalhamos com cartonagem e com patchwork e costura criativa, que seriam mais as bolsas, as necessaires. É importante lembrar que parte da renda obtida com a venda dos produtos será destinada para a manutenção das atividades da APAI, que atende cerca de 350 pessoas, entre crianças, adolescentes e adultos excepcionais. Precisamos muito de complementar o orçamento, as despesas que temos para manter os serviços da APAI. Hoje nós atendemos 350 assistidos e a verba que é repassada, ela não é o suficiente para manter. Então, nós complementamos isso com ações, eventos, bazares.
É, e olha só, o bazar vai até amanhã, das 10 da manhã às 7 da noite, na Casa de Eventos, que fica na Avenida Engenheiro Carlos Reinaldo Mendes, 3026, em frente ao Paço Municipal. Bom, essa edição termina aqui. Você acompanha agora as principais notícias do Brasil e do mundo no SBT Brasil. A gente volta a se encontrar amanhã no programa Acesso, às 10 para as 7 da noite. Vamos com imagens agora lá do centro de Sorocaba, o trenzinho aí com o Papai Noel. Um ótimo fim de semana para você.